criatividade pra mim é ser livre e usar a tua imaginação. Pra mim é uma forma das pessoas se expressarem do que elas sentem, do que elas imaginam e do que elas sonham. Quando eu crescer, eu quero ser desenhista. Desenhista, animadora e dubladora. Você até ser caçador de furacão, surfista, de tudo, já pensei, mas hoje em dia eu penso em ser dançarina ou artista.